Fechada na área, o desvio na trave! Vem de novo a equipe. O primeiro jogou a bola no travessão, quase o segundo gol da Ponte. Consegue recuperar ali. Tenta arrancar com a Ponte Preta, boa bola lá pelo lado esquerdo. Júnior Santos foi para cima do. Mineiro, bom toque do André Luiz. Certo, bom toque do Lucas Mineiro, Matheus. Devolução acaba parando aqui no Lucas Mineiro. Mais um passe aberto aqui na esquerda. Para o Roberto lá pela direita, encara a marcação, chega aqui para o Júnior Santos, cai no tiro, ataque, posição legal do Júnior Santos, vai arrancando, buscando a grande área, invadiu, vem o... Paulinho, a Ponte consegue...